Um detento foi morto hoje em mais um dia de disparos e confusão no complexo prisional de Curado, no Recife. Ontem, uma rebelião terminou na morte de um sargento e de um detento. 29 presos ficaram feridos. Os presos pedem agilidade no julgamento de processos e o fim da superlotação no complexo. Naline, nós mostramos aí nessa reportagem o excesso de presos nas cadeias do Brasil. Aí o Severo Arantes faz uma pergunta: que desembargador, os presídios brasileiros poderiam ser privatizados? Há uma tendência a se privatizar isso, existe, funciona. Até em alguns outros estados já existe experiência, Paraná, por exemplo, não é? Aqui em São Paulo não vingou essa ideia, mas nós vamos ter de pensar em alguma coisa, porque São Paulo tem quase metade da população carcerária. Nós não temos metade da população brasileira, mas nunca se prendeu tanto como ultimamente. Nós precisaríamos construir um presídio e meio por mês para atender a todos os mandados de prisão. Isso faz com que nós tenhamos de pensar em alternativas, não é? Eu diria, William, que há alguns que não podem realmente sair da prisão, mas a maior parte dos jovens não poderia entrar, eles precisariam de outro tratamento. Por isso é que nós vamos implementar aqui em São Paulo, dia 6 de fevereiro, por iniciativa do CNJ, o Conselho Nacional de Justiça, uma experiência chamada audiência de custódia. Todo preso em flagrante será imediatamente apresentado a um juiz que, conversando com o preso e examinando a situação, vai verificar se ele precisa ou não continuar em flagrante ou se ele pode ser já liberado, não é? Então, eu sei que é uma coisa polêmica, porque se você ouvir a população quer redução da maioridade penal, quer aumento de penas, quer mais prisão. Mas nós precisamos fazer um exame de consciência. É a sociedade que está produzindo o infrator cada vez mais jovem, né? A Fundação Casa também está repleta. Um jovem infrator custa para o povo de São Paulo R$ 9.000 por mês. Então veja o dinheiro que nós estamos gastando, não é? E não são os jovens menos providos de inteligência que estão sendo presos, estão sendo internados, né? É um problema muito grave esse. Mas um problema que resolve onde? Onde é que está? São nas políticas públicas? Judiciário? Todos. Não há inocente nisso. Porque veja que a família, ela declina de fazer um controle. Hoje tudo traumatiza a criança, não pode ser chamada a atenção. Tem a lei da palmada, tem o psicologismo, tem assim, proibido proibir. Então começa aí. As pessoas começam a ficar sem limites, depois tem desestruturação familiar. Muitos dos jovens que, na experiência pessoal, a gente diria, vamos deixar em casa, chama a mãe e o pai, não tem mãe nem pai, não é? Então, nós temos uma sociedade muito fragmentada e egoísta, porque nós queremos trancar. Pergunta é só perguntar para a população, né? Eu tenho medo, a sensação de impunidade, vamos trancar, vamos reduzir a maioridade penal. Esse é um discurso até político, né? Vamos baixar para 14, depois vamos baixar para 12 e fazer presídio infantil já. É a sociedade que não está funcionando, não é, Pondé? Eu tendo a achar que se você baixa a maioridade penal para 16 e 15, você vai gerar um mercado de criminosos de 14. E aí daqui 15 anos está se falando, não, tem que baixar a maioridade penal para 14. Eu não sei, não é a minha área, mas a minha impressão é de que talvez a gente pudesse chegar numa ideia assim de, dependendo do crime, não um corte de idade, sim, né? Mas o crime específico determina, não é isso? Como no resto do mundo, idade. É o caso, é a tópica, você examina aquele caso, os psicólogos entrevistam a criança, que a criança má também, a criança com inclinação ruim, genética ou não, ou que esquizofrenia, etc. Mas há jovens que pela primeira vez enveredaram na droga, aí compraram para vender para poder sustentar o vício e já tranca. Então, isso é fazer com que ele se especialize e saia. Se ele sair da Fundação Casa, ele já sai revoltado, querendo se vingar do mundo. Aí, quando ele é maior, ele já é um criminoso, cliente do presídio, né?